Fala meu povo, minha pova, como que vocês estão? Eu sou o Hades, estamos de volta para mais um vídeo. E no vídeo de hoje a gente vai ver aqui a speedrun de Baldur's Gate 3, que sim, o jogo lançou uma semana e já tem gente zerando o jogo em 10 minutos. Os caras estão zerando Baldur's Gate em 10 minutos. E sabe o que é o mais incrível de tudo? É que essa speedrun, ela não tem um bug, um glitchzinho. É feita da forma mais limpa possível. Então se você é aquele cara que não gosta de bugs, speedrun, ah, com bugs é fácil, vocês vão ver uma das speedruns mais rápidas já feitas e sem utilizar nenhum bug. O que é fenomenal, né? Sem mais enrolação, vamos lá, deixa eu só mostrar aqui quem fez esse recorde, né? Foi o Mai com Ali, já tem 174 mil visualizações, a galera gostou bastante. E né, vocês vão entender, eu vou explicar. Não tem muito assim o que eu explicar nessa speedrun, porque não existem bugs, tá? Mas vocês vão entender mais ou menos aí como ela funciona, beleza? Então, né, você consegue ver que o personagem que ele pegou aqui foi o Gale, né? Por quê? O Gale, ele tem a skill ali, né? Ele começa com a skill ali, com o pulo, né? Ele coloca a skill do pulo ali. E isso permite o personagem pular mais distâncias, ou seja, se locomover muito mais rápido. Fato curioso é que esse estilo de speedrun, ele era o mesmo do Early Access. Eu trouxe há muito tempo atrás isso aqui, né? Foi lá em 2020. A galera terminou Baldur's Gate acho que em 6 minutos. Só que lá tinha bugs mesmo, né? Lá o cara atravessava telhado, ia uma loucura. Aqui não. Aqui vocês vão observar que é só pulinho. É basicamente isso a speedrun. Só nos pulinhos da vida, né? Você viu que ele já chegou aqui no final da nave assim, ó. Não, demorado, mas... enfim, né? Vai derrotar aí os bichinhos. Ele vai fugir, na real, dos bichinhos, né? Se eles descobrirem um jeito de pular essas lutas aí, cara, a speedrun vai cair muito. Eu vejo que no futuro... com bugs isso daí deve ficar bem mais rápido, né? Porque isso aqui tá sem bugs. Com certeza a galera vai descobrir alguma coisa, alguma forma de pular lutas, atravessar mapas, que vai ser fenomenal. Beleza, né? Novamente ele vai conjurar a skill pra pular e vai indo igual um coelhinho, hop, pulando na alegria, né? Ele já sabe, né, basicamente o caminho todo do mapa, né? Que ele vai fazer... Dois minutinhos de speedrun. E vocês vão entender, né, por que ele escolheu o Gale, além dessa habilidade. É como se o Gale fosse perfeito pra fazer speedrun. Como se falasse, ó, este boneco é pra speedrun. Vocês vão ver. É bacana, tá? E aqui, tipo, ele... cara, esse salto é muito roubado, cara. Essa skill do salto é muito roubada, velho. Depois eu vou criar só pra testar essa skill, cara. Eu não tenho certeza se a mesma classe do Gale, ela não tem essa skill, né? Junto com essa skill do pulo, né? É legal como ele mexe rápido nas opções. Quase que ele erra o 2. É, junto com essa skill do pulo, você vê que aí embaixo tem uma pena. Essa pena é, tira a sua queda, né? O seu dano de queda. Então isso daí, cara, é perfeito. Pulo muito alto e você pode acessar caminhos absurdamente ali de... tipo, um dano de queda absurdo, né? Beleza, ele passou aqui, né? Ele vai pro caminho aqui que você consegue acessar aquele mapa que tem os Gitianks lá. Então é o caminhozinho da esquerda aí, né? Do mapa. Beleza, aí tem aquela cutscene lá do cubo, só esquipar tudo, feliz, alegria. Até no acampamento ele... né, tem coisas que são obrigatórias, tipo, não tem como, tem que falar com o Rafael e tal. Tem que falar com o Funestos, aí sim ele pode descansar. Então assim, são coisas que perdem um pouquinho de tempo, né? Mas é obrigatório no jogo, então talvez eu acho que a galera vai conseguir descobrir meios de burlar isso daí. Então eu tô ansioso pra ver quando tiver speedruns com bugs, como é que vai ser a velocidade do negócio, né? Beleza. santuário, que é pra ele não tomar dano nas lutas, né? Se você não atacar ninguém, você não pode tomar dano. O que vai ser útil pra ele aí, né? Porque tem algumas lutas que ele cai e ele pode tomar dano. Aqui, por exemplo, cara, essa área aí, por exemplo, leva o que ele tá. Ele toma um golpe, ele falece pra esses bichos aí. Esses bichos aí são bem fortes, tá? Então o santuário vai ajudar ele. O bicho lá nem atacou, nem fez nada, então... Tudo por causa da skill que ele tá ali, o santuário. É interessante, né? O uso do santuário pra isso. É bacana. Aí só tem que esperar o turno dos bichinhos. Se desse pra acelerar o turno dos inimigos, por exemplo, com certeza seria uma speedrun bem mais rápida, né? Tem que ficar esperando, olhando. Deve ser bem triste poder ganhar mais tempo e não conseguir. E aí, ó, por causa que ele tem as penas, mano. Cara, lá embaixo, foge do combate. Não toma nenhum daninho, né? Que é maravilhoso. Aí ele já tá na trilha do monastério. E aí ele vai encontrar o Elimer, né, que é parte da quest do Gale e vai ser importante, né, pra terminar aí o game, vocês vão entender. E daí já dá pra ir pro ato 2, né, pro mapa do ato 2. Beleza, ó, em 6 minutos o cara chegou no ato 2, né. Faltam 4 minutos pra ele terminar. Mas, você então fala, pô, será que ele vai conseguir passar do ato 2? E o ato 3 em 4 minutos, e aí que vocês vão ver a mágica acontecer. Beleza, cutscenezinha aí. No skip tem coisa que acontece que comigo não acontece. Por exemplo, tipo, eu não lembro desse Goblin tá na entrada aqui. Pra mim, eu acho que ele não aparece. Mas também eu não acho que eu não fui por esse caminho. Eu acho que eu cheguei nesse mapa pular por baixo, pelo Neri, então... Enfim, né? Muitas possibilidades. O cara sabe exatamente onde ele tá pulando, ó. Porque por mim eu já tava bem perdido aí. Você não tem fogs nem nada, mas ele já sabe exatamente pra onde ele vai. Ele vai upar o personagem. Eu já assisti a speedrun, só que tem coisa que eu já esqueci. Tá, pegou a spell aí. Por que ele upou? Será que é necessário? Ah, acho que talvez pra passar ali você tem que ter level? Não sei. Não sei. Sinceramente, eu não sei porque ele upou. Eu acho que ele não utiliza essas paradas aí. Ele tá indo já pra Torre do Luar, né? Nesse momento aí eu tinha 40 horas de jogo onde ele tá. Beleza. Restaurou as magiazinhas ali. E aí ele vai pra esquerda. Já tá acabando. 8h20, hein? Eu acho que quem jogou aí ou pescou tá meio ligado já no que ele vai fazer aqui. Mas talvez não sabia que isso era um final, né? E tipo, ele vai ali pra aquele caminho já... Cara, eu, na real, eu não lembrava desse buraco. Olha que eu explorei ali embaixo. Eu acho que eu vi esse buraco, mas eu não caí nele. Eu pô de novo. Pegou aí o teleporte no passo. Eu não sei porque ele... Ele não usa essas skills, eu acho, cara. Tá, ele vai usar pra teleportar ali, pra acessar. Ah, beleza, beleza. Não tinha observado esse detalhe a primeira vez que eu assisti, ó. Então foi importante ele pegar o level 3 aí por causa desse pequeno teleporte aí. É uma skill boa, eu uso bastante essa skill aí. Pra posicionar o boneco na boca, beleza. Tem uma bota, eu acho, um item que dá isso também, que é bacana. Beleza, 9 minutos. Tá indo pro boss do segundo ato, boss final do ato 2. Vocês viram, sem bug nenhum, galera. Sem bug nenhum, só usando skill do jogo. Pulo, não tomando dano de queda, usando skill do jogo. Fenomenal, né? Muito bacana. ficou desnudo ali. Eu não sei se precisa de fato, ou se é só na zoeira, mas enfim. Ativou a cutscene do boy do ato 2, ali apareceu, blá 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 blá, pulou, pulou, pulou. Apareceu o cérebro. Cabum. Acabou. Endgame. Vocês entenderam o que rolou aqui? Vocês entenderam o que rolou aqui? Né? Fim de jogo, Baldur's Gate 3, maravilhoso, né? Esse é o final do jogo que você pode fazer opcional. Existe um momento da quest que o Gale encontra aquele cara que parece o Gandalf, né? Elimer. E, né, ele se oferece, o Gale pode se oferecer a destruir o cérebro lá, né? Que é algo importante da trama. E você pode fazer isso, você pode utilizar ele pra fazer isso. Eu não tinha testado ainda esse final, esse caminho, mas eu não sabia que isso traria um final pro jogo. Pra mim iria acontecer alguma coisa e tal, mas não era o final. E sim, esse é um dos finais opcionais de Baldur's Gate 3, que você pode terminar no ato 2. Fica aí a curiosidade que eu só descobri vendo essa speedrun, inclusive. Muito bacana, né? E né, é legal ver porque não tem bugs nenhum repetindo aqui. Achei muito da hora isso, velho. E aí, o que vocês acharam? Agora a galera que reclama, que eu recebo muitos comentários aqui. O pessoal falando, ai, com bug são fáceis, com bug é fácil. E aí, o que vocês acharam? Achei bacana. Mas assim, não é a speedrun, ó, que negócio legal de assistir. Mas é bacana, vai. E é isso, eu fico por aqui, um grande beijo, um grande abraço, um beijo, até a próxima e tchau.